Ei, clã, Sheldon aqui de novo. A gente está vindo com Bloodstained Ritual of the Night. Está em português. Ah, que beleza! Esse é um jogo feito por um dos produtores de Castlevania. Então, para todos os inscritos aí que pediram Castlevania por tanto tempo e eu nunca trouxe, a gente está trazendo esse jogo novíssimo, lançado no mês de junho de 2019, para PlayStation 4, Xbox One, computador e daqui uma semana Nintendo Switch também. Esse jogo foi feito por Koji Igarashi. Espero que eu tenha falado o nome dele de forma correta. Ele era da Konami. A Konami não queria fazer um Castlevania, então ele saiu, fez um projeto no Kickstarter e foi agraciado com 5 milhões de dólares para fazer esse projeto. E ele atrasou 2 anos do prazo de entrega. E tá aí, vamos ver se é bom. Eu acho que é bom. É um Metroidvania. Nome? Não. Personagem é uma guria, então vai ser Sheldona. Colocar no modo normal, né? Porque a gente não sabe o que espera. Muito bem. A Revolução Industrial inaugurou uma nova era que ameaçou transformar os valores dos homens. A espiritualidade não seria mais sua bússola, mas nem todos acolheram sua mudança. Não está escrito sua. Em 1783, enquanto a erupção das crateras de Lac cobriu a Europa com a escuridão das cinzas, uma horda de demônios se derramou das sombras e caiu sobre várias cidades inglesas. Era uma mensagem. A guilda alquímica, temendo a ascensão da industrialização e abandono dos patronos influentes, fez o impensável para defender sua existência. Através de artes ocultas, os alquimistas criaram os fragmentários humanos transplantados com cristais que os unem a um poder demoníaco. Eles sacrificaram os fragmentários e, ao fazer isso, abriram os portões do mundo aos demônios. As imagens ao fundo, incontáveis inocentes morreram. E apesar da igreja ter conseguido vencer os seres infernais, um preço muito caro tinha sido pago. Quando os fragmentários, pensava-se que eles haviam morrido no ritual de sacrifício. No entanto, dois deles sobreviveram. Tá meio mal, né? Parece, né? Os dois estão meio mal. Gabriel, um garoto para o qual, por algum milagre, o ritual não foi fatal. Emirian, uma garota que foi poupada do sacrifício devido a um estranho torpor que a acometeu um pouco antes de tudo ocorrer. 10 anos se passaram e a humanidade logo se esqueceu da tragédia. Prenunciados por um grande castelo, os demônios retornaram. Que? Parecia um castelo. E nesse mesmo momento, Miriam desperta. Muito bem. Ao saber que Gabriel é a mente por trás desse novo ritual de sangue, Miriam e a alquimista Joanes partem em direção ao castelo amaldiçoado. Estou com muita dificuldade de ler. Seu galeão atravessa as águas, lançando-se no inevitável. No inevitável o quê? No inevitável o quê? Está aí? Tá bonito. Houve algumas queixas em relação aos gráficos desse jogo nas primeiras versões e eles corrigiram com maestria. Essa aí é a Miriam. Joanes, você tem certeza que foi Gebel, Miriam, sem dúvida. É tão difícil acreditar, não estaria viva se não fosse por ele. Ele é uma boa alma. Sim, eu sei como se sente, mas os fatos são claros. O inferno pelo que ele passou 10 anos atrás teria destruído a melhor das almas. Miriam, quero que saiba que sinto muito. O que meus irmãos fizeram por você passar, não há perdão. O pecado foi deles, não seu. Você sempre cuidou de nós. Obviamente não foi o suficiente. Bem, deixe isso para trás, Joanes. Precisamos nos concentrar na tarefa à frente. Se Gebel é responsável pela evocação, então eu tenho que impedi-lo. Eu dei a ele minha palavra. Eu que deveria fazer isso. Ele era meu melhor amigo. Mas sou a única que pode. As experiências com fragmentos me preparam para o combate. Que eles mostrem seu valor, então. 10 anos. O que me colocou naquele sono?
Eu queria poder responder. Tudo que eu sei que foi um feitiço que parou o tempo para você era avançado, arcano. Eu li bem errado, Maus. Mas observando o declínio da magia em você, eu fui capaz de prever exatamente quando acordaria. Ah, entenda. Nós vamos chegar em terra firme em breve. Você deve se preparar. Eu enchi o baú com equipamentos essenciais, agora seria um bom momento para colocá-los. Muito bem, a personagem tem um inventário. E a gente não tem um mouse. Ah, que tristeza. Tudo bem. Tem um inventário, o que mais que ela tem? Ela tem um equipamento, olha só, chifres de carneiro. Legal, hein? Cachecol, a gente já está usando. E é isso. Legal, tem ela, é tipo um RPG. E... o que mais falta? Corpo, falta arma. Não tem arma nenhuma. Muito bem. Peguei a faca. Eu brigando aqui com o negócio, não precisava. Colocar a faca. Pulamos um diálogo. O bicho tá tremendo ali. Eu cuido disso. Que isso? A gente matou um povo aí já. Fragmentos, cristais de poder demoníaco. Uma pessoa comum não pode controlá-las. Fragmentos de conjuração. Aperte F para disparar magia. Consome PM. Borrifo d'água. Lança uma bola de água saltitante contra os inimigos. Isso foi um fragmento? Nossa, é bastante coisa pra ler, hein? Eu tinha esquecido da sensação como garras indesejadas arranhando meus ossos. O poder do demônio foi transformado para o fragmento, o qual se uniu à força ao cristal em seu corpo. A força que você ganha com isso é inegável, mas eventualmente o cristal irá devorá-la. Tá. Pulou, qual? Um a menos. Muito bem. A gente pulou os diálogos porque não tem fim. Não tem fim. Mas assim, os fragmentos que a gente consome também consomem a gente. Então a gente está morrendo, né? Essa é a notícia aí que o cara deu pra gente. Mas isso aí, ao longo das cenas, a gente vai ver o que, que dá. Galeão Minerva. Finalmente começa o jogo. Uma bolinha d'água. Arquivos dos demônios. Nossa, a música é muito alta. As lamparinas podem conceder, beleza. Espaço para saltar alto. Que legal. Temos aí poção. Esse dispositivo responde à mágica, talvez eu só precise apontar minha mão para ele. Como assim, R? Eu não tenho isso aí. Ah! Entendi, é um mouse. Vixe, oi? É tipo um polvo gigante. Boa, 3 FPS. Mais um demônio morto com sucesso. O jogo é um Metroidvania, então arrisque-se a explorar. Não tenho certeza se ela ganha XP, acho que somente itens. O som é meio doido, viu? Como esperado. O que que apareceu? Não consegui ler. Muito bem, vestido camponês. Legal, não altera o visual dela, as roupas, mas a gente vai segurar. Mais dano, é isso?
Mais defesa, inteligência, etc. Legal, então tem que explorar. Nossa gameplay vai explorar bem. Talvez não muitos diálogos, mas... é uma área... que ensina bem túnica. Dá pra salvar? Bom. Legal, né? Por enquanto, bastante agradável. Tem um bug da música, não sei se é meu fone, mas é a única coisa que está desagradando até então. Mais uma poção. Os controles no teclado são meio esquisitos, mas a gente está acostumado com esse tipo de coisa. Enquanto os inimigos são bem sossegados, primeira área, né? Já tomamos. Ah, demorando para tomar. Pegamos mais um cristal. Fragmento direcional, mire. Dispare magia na direção escolhida, consome o MP. Lança uma bola de fogo na direção. Oh, que legal. Uia! A gente consegue quebrar o cenário. Ativamos aí um canhão. Sabe que falta um mapa. Algodão, açúcar. Bom. Muito bem. Os bichinhos deixam as moedinhas. Eu não sei pra que servem essas moedinhas ainda. Não toma dano de queda. Que barulho horrível que esses povos fazem. É um barulho. Talvez tome dano se ficar embaixo deles. Outra coisa muito comum, quando você sai da tela e volta, os inimigos voltam. Vixe. Tomamos, mas tudo bem. Pegamos um pedaço de canhão. Ou seja, temos uma certa dificuldadezinha de mirar. Vamos ler agora que apareceu. Não consigo ler. As animações até que são bem feitinhas. Por enquanto, muito bom. Mais um baú. Jogos nesse estilo, o ideal é explorar bem, para depois não ficar muito difícil. Uia, T! Oh, agora sim, hein? E é o mapa completo mesmo. Estou me coçando aqui. Mas já passou. Bom. Aquele vermelho ali é o save, né? A gente está bem aqui. E talvez seja legal voltar. Vou voltar um pouco. Porque tem uma parte ali não explorada. Uia! Yeah.
Eu vou sempre ilustrando pelo mapa para não, para gameplay não ficar ainda maior. Eu vou mostrando no mapa aí onde a gente está indo. A gente está indo naquela área ali que ainda não foi explorada. A gente aprendeu da pior forma que não é o momento de ir naquele lugar que a gente foi. Bem, a gente pegou o mapa e continua explorando esta área. Eita! Eita, os comandos estão. A gente tá apanhando um pouco dos comandos. Aí, a gente estava aqui, a gente voltou tudo só pra vir nessa parte. E a gente foi até aqui também. Aqui precisa do tipo de um pulo duplo. Não deu, não deu. Você vê no mapa aqui também tem tipo uma área secreta. Eu já sabia. O que temos aqui? PM Max subiu. Aumentamos o nosso poder de magia. Sim, eu acho. A gente já tá batendo um pouco mais forte. Estamos no level 3. Aquelas mensagens que estavam aparecendo. Quando sobe de nível. É possível disparar. Ok, tá bom. Mosquetão. Projéteis infinitos, é isso que eu gosto. Ué. Ah, a gente trocou a arma por uma pistola. Isso aqui. Eu prefiro. Combate corpo a corpo. Vamos voltar lá pra baixo. Tomamos. O que tem dentro das lanternas é tipo uma mana? Vou chamar de mana. A gente vai voltar lá pra baixo. Muito bem, de volta a esta parte. Espada curta? Espada curta talvez seja melhor do que esse item que a gente está usando. Mais dano, 4 de dano, tá ótimo. Ih, ainda arrancamos a cabeça do bicho. Mais um save. Não sei se o jogo assim é todo tão farto de saves. Eu espero que sim. Mapa total deve ser grande, porque tudo que a gente explorou aqui deu 3% do mapa total do jogo. O que a gente ganhou? Essa pessoa que está apanhando. Está apanhando dos comandos. Beleza. Tá lindo. Alita. Olha o tamanho desse bicho. Nossa. Derrotamos mais um demônio e subimos de nível. Aqui na brutalidade mesmo. Inteligência não teve nenhuma ali. Na maioria das nossas gameplays. Ixi, que isso? Bicho meio esquisito, né? Ah,
Rapaz, o tanto de HP que esse bicho consumiu não é brincadeira. Tem um pouquinho de poder mágico. E vamos indo pelo mapa fora. Nossa, aquilo ali é... deve ser o chefe, né? Como ousa? Membro contorcido. Tem um baú por sala, praticamente. Espadão. Acho que no momento o jogo só está testando a nossa habilidade. Ensinando, né? Essa área é tipo um tutorial mesmo. Espada de duas mãos? Aí que bagulho é punk mesmo. Dá uma jogada aí, tá? Isso. Estourado mais um. Uma parede. É bom. A gente não tinha ido pra direita aqui, vê se pode. Mais duas pancadas. Desmonta. Anel enferrujado. Agora sim, hein? Bom, nosso retorno aqui serviu pelo menos para pegar um anel enferrujado, que é melhor que nada. Agora a gente vai salvar e acho que já vamos para os finalmente desta área. É uma área bem esquisita essa do save para ter dentro do navio, né? Deu tudo certo, nem posso acreditar. Vamos subir. Muito bem, esta caixa está mais do que sinalizada, que ela tem que ser utilizada. Chicote. Chicote 13 de ataque. Espadão 17. Não gosto de armas enormes, vai ser arma maior. Beleza, olha só um baú vermelho. Será que dá pra subir ali? Dá. Ou se dá. Onde a gente tá indo? Mais um nível. Eu não sei porque eu achei que o resultado ia ser diferente. Muito bem. Mais uma poção. Aqui pra baixo tem o quê? Mais áreas não exploradas. Aqui tem uns ratos. Ainda bem que morre com uma pancada. Temos aqui mais dessa moeda que eu ainda não sei para que serve, viu? Estou dando uma olhada no inventário. Tem um monte de coisa legal, viu? Estamos com três poções, um monte de sementes, metais.
mapa do galeão. Matamos o rato. Putz, um save pertinho do chefe. Só alegrias, a gente já tá no nível 5. É muito esquisito mesmo essa área dentro do navio. Parece que não cabe, né? Yeah, isso aí tem todo o naipe de chefe. Ó! É o Gelão. Como ele chama? Gelão? Gebel. Então, velho adormecido, você decidiu acordar? Gebel, me diga que você não fez isso. Não faz o menor sentido. Como não, depois de todos os pecados que os humanos infligiram em nós? Johannes me contou o que fizeram com você. Você está certo, foi horrível, mas o que está fazendo agora é tão ruim quanto. Não, você está muito enganada. O que os alquimistas fizeram foi remodelar nossos corpos. O que pretendo fazer é remodelar o mundo. Eu diria que tenho esse direito. A música é muito boa. Junte-se a mim, Miriam. Você é a única que entende a dor que sinto, como é deixar de ser humano. Gente, a gente mudou o nome, mas ele não atende. O quê? Nunca pensei que ia ouvir essas palavras vindas de você. Foi eu que se aproximou de você, convencida de que eu era um monstro, e você me disse que... Isso é um despropósito. Você me disse que... Nosso poder não nos torna bons ou maus, mas as nossas escolhas sim. Eu tinha desistido de minha humanidade, mas você me devolveu a esperança. Você não se lembra? Mestre Gebel, temos que ir? Sim. Miriam, me cansei de rememorar com você. Você veio aqui para me matar, não é? Então, primeiro prove que consegue me encontrar. Ao longo do caminho, você não terá escolhas a não ser absorver fragmentos e usufruir dos poderes do inferno. Se você ainda puder se declarar humana no final de tudo, então talvez esteja mais inclinado a ouvir. Ande, Gremory, vamos embora. Ó! Olha! Os tentáculos que estavam lá do lado de fora. Deve ser aquele monstro bocudo. Opa! É uma guria imensa! Uma bela monstra do mar. Ok. O que isso faz? Oh, oh! Tomamos. É meio devagar, sei lá. Será que a gente deveria tomar uma poção? Olha, tá dando crítico. Nossa, que louco. Tomando dano que não acaba mais. Fazer o seguinte, a gente está indo tão bem, né? Não custa nada a gente tomar um suco. Foi-se embora. Depois da tempestade? Quê? Matamos! Que legal! Arquivo demônios. O que a gente obteve? Tentáculo esmagador. Ataca os inimigos com os tentáculos de Pepar. Eu vi, de relance, aquele Gebel que eu conheço. Eu vou dar um fim nisso tudo. E agora, o que acontece? Tá. É bem legal. É bem legal.
Ah, que legal. Chegamos. Isso era uma aldeia? O que aconteceu aqui? Foram os demônios evocados por Gebel? Eles se moveram mais rápido que esperávamos, Miriam. Miriam, temos que nos apressar. Era aqui que deveríamos encontrar nosso contato. Está bem, mas espere, deixe-me limpar a área. Ainda há demônios por aqui. Olha só que legal, a gente consegue voltar pro barco. Então, depois que a gente pegar o pulo duplo, a gente vai revisitar. Com certeza tem um pulo duplo, um pulo mais estendido, ou algo parecido, um teleporte, alguma coisa deve ter, que nos permite subir naquela área do barco não explorada. Vocês vão ver. A gente consegue até consultar o mapa anterior e essa área parece imensa. Por enquanto, este jogo Bloodstained está excelente. A gente vai fazer a gameplay completa dele, explorar tudo, abrir tudo, matar tudo. É isso. Gameplay padrão nosso. É o platinado, né, que os amiguinhos aí do clã escrevem nos comentários. Então fica assim, pessoal. Gostou do Bloodstained? Deixa o like, se inscreva no canal, dá um dia nossos vídeos. A gente fará a gameplay completa, como acabamos de mencionar. Talvez. A gente vai atrasar um pouquinho, porque a gente vai ter futuramente uns problemas técnicos. Mas a gente vai fazer a gameplay completa desse jogo. Deixa nos comentários aí alguma coisa. A gente gosta sempre de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!